fazer o 1 e o 2, né, gente? Então, deixa eu apertar aqui. Vamos começar. Vamos começar. Já sei que o primeiro vai ser um que vai cair da nuvem. Viu, gente? De novo. Viu. O 6. Gente, imagina da gente pegar só um. Ai, gente, é muito difícil fazer isso daqui. Pronto. Ah, é muito fácil. Um relógio só, tá bom. Aí, foi um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tava gostoso esse abacaxi. Um, mais dois, dá quanto? Quatro. Depois vamos fazer um joguinho de continha, né? No próximo vídeo. De continha. O dois fica meio feio. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Eu tenho que pegar o 3.